Bom, pessoal, esse vídeo, para quem quer saber aí, o preço do Celta de acordo com a tabela FIPE, pode ser 2009, 2010, 2012, enfim. Aqui está o site da FIPE, que é a Fundação Instituto de Pesquisas Econômicas, é aqui que você encontra o preço médio aí de veículos em todo o país. Então é só você descer aqui, como eu estou descendo no site, eu vou deixar esse link aí na descrição desse vídeo, é só você clicar em Saiba Mais, você vai encontrar logo esse link, tá? Aqui você clica em Consulta de Carros e Utilitários, eu vou deixar no link na descrição, porque eu posso ver o preço aqui de um modelo que você queira saber e você queira saber de outro, tá? Aqui agora é só você digitar aí primeiramente a marca do modelo, no caso o Celta é da Chevrolet, você digita aí Chevrolet, tá? Agora é só você escolher o modelo, então você pode escolher aqui embaixo, a Chevrolet tem vários modelos, mas você quer ver o Celta, então você pode digitar aí Celta e aí já vai aparecer, pessoal, diversos modelos. Se eu descer um pouquinho aqui, todos esses aqui são modelos de Celta diferente que você pode ver o preço. Vamos começar aqui vendo o preço médio desse Celta 1.0 Super 1.0, tá? É 8V, 5 portas. Agora você vai digitar o ano aí, você vai escolher, na verdade, esse aqui é um pouquinho mais velho, tem de 2003 até 2005 a gasolina, vamos ver aí de 2005 a gasolina, é só você clicar agora em pesquisar. E o preço médio desse veículo aí no Brasil tá de 12.227, lembrando que esse preço pode variar de acordo com as condições do veículo, cor, região, e se você quer ver outro modelo, sobe um pouquinho de novo, volta aqui, e aí agora é só você continuar, vamos ver esse Celta Life aqui 1.4. O ano dele tem até 2007, vamos ver 2007 agora, pesquisar. O preço médio desse aí tá de R$14.368, ok? Voltando aqui de novo, você digitar Celta, você volta para o começo da pesquisa. Vamos ver esse aqui, o Celta Spirent 1.0. Ver o ano aqui, esse vai até 2011, pesquisar, esse tá com preço médio de R$14.821, tá bom? Considerando o mês de referência aqui, tá? Setembro de 2020. Eu vou deixar o link aí na descrição, então você entra aí e faz outra pesquisa por outro modelo, outro tipo, enfim. Então é isso aí, espero ter ajudado você a saber como é que você vê o preço do Celta aí de acordo com a tabela FIPE. Se te ajudei, não se esquece, se inscreve no canal.